Rafael tá de férias e curtindo as duas preciosidades, a Sarinha e a Clarinha. Hoje quem cozinha pra gente é o nosso grande companheiro. Até mais do Léo, né? É, que ajuda ele todos os dias nas preparações. O auxiliar de cozinha, Lucas Nunes, que vai preparar pra gente um hambúrguer de costela com catupiry empanado. Eu amei isso daí. Eu achei lindão. Já falei pro Lucas que ele arrasou aqui, né? Ó, bonito. Ah, dá pra servir no prato também. É, dá, tem a opção de servir no prato também. Se a pessoa não quer comer o pão, aí não coloca no prato uma salada, uma batata. Que legal. Ou sem a batata, né? Normalmente quem come sem o... O pão não come a batata, é verdade. Ou a gente fala assim, ah, vou comer o pão só pra comer hoje, batata, né? Só hoje. E esse pão é diferente também, esse né, Esse é Lucas? Um pão australiano. Ah. Eu fiz, montei um em cada um pra o pessoal ver que dá pra você... Gostei. Lá eu coloquei o queijo, aqui não, porque senão também fica muita informação. Mas quem gostar, o catupiry já é queijo, né? É. Então pode colocar um queijo no hambúrguer também. Aí vai do gosto de cada um. É. Adorei. Agora, quem não sabe, Lucas já teve uma hamburgueria, né, já, Lucas? 3 anos. 3 anos? Quase um ano no shopping e 2 anos na rua. Olha isso. E você começou na rua ou não? Na rua, era dentro de um posto de gasolina e depois eu fui pro shopping. Que demais. Vende muito hambúrguer, né? Vende. Hambúrguer é um face enredo incrível, Brasil. Vou fazer o seguinte, vou passar os ingredientes e daqui a pouco a gente vai pra mão na massa. Hambúrguer de costela. 1 ou 2 costelas bovinas. 1 talo de alho poró. 4 talos brancos da cebolinha verde. 1 cebola picada. Cebolinha verde a gosto. Farinha panko, caso precise. Azeite, sal e pimenta do reino a gosto. Isso para o hambúrguer de costela, tá, gente? Para o catupiry empanado, requeijão cremoso, farinha panko para empanar, trigo para empanar, 2 ovos e óleo quente. Para montagem, pão de hambúrguer da sua preferência, salada da sua preferência, hambúrguer de costela, catupiry empanado e baconese. Diferente também, né? Diferentão. E fica uma delícia. Adorei. A cozinha é sua, Lucas? É nossa, né? É nossa. Então, aqui a costela, ó, você coloca ela na... Panela de pressão. Na panela de pressão, isso. É o primeiro passo. É o primeiro passo. Ela tá temperada, Lucas? Não, nada? Não põe tempero nenhum. Você coloca um pouco de água e... Sem pronto, tempero nenhum. Esquece dela. E a água que eu coloco tem que cobrir a carne ou não precisa? Não, pode ser no meio. Tá. Pode ser no meio. Você deixa aqui mais ou menos 1 hora. É bom abrir de tempo em tempo pra dar uma... Pra ver se tá mais molinha. Isso, é. Ela tem que estar no ponto assim, ó. De desfiar. De desfiar. Boa. Tá. Nesse ponto aqui. Nesse ponto. Isso. Ótimo. Então, vai lá cozinhar. Deu pressão, 1 hora e pouquinho. Se ficou na dúvida, abre um pouquinho a panela, vê como é que tá, põe mais um pouco, até ela ficar pra no ponto de desfiar. Boa. Primeiro passo é esse. Aí agora a gente vai fazer o refogado pra misturar, depois que você desfiou ela. Tá. Porque a gente não colocou nem sal, não colocou nada, nem tempero antes. O que você precisar, só pedir, tá? Eu estou de auxiliar sua hoje. Esqueci. Vai lá, vamos colocar os temperinhos todos. Colocou o alho poró. Isso, a cebolinha branca. Cebola. A cebola. E a cebolinha verde você deixa pro final, é. Esse é o que vai dar o temperinho da costela. Isso, é. E depois, aqui você pode colocar sal, pode colocar pimenta do reino, ou até mesmo o tempero que você quiser, né? Ah. Aí vai de cada um. Lembrando que se você faz, né, pra vender... É interessante, né, não colocar muita pimenta. Isso, porque, tem gente porque que não você gosta, não sabe. Né? Até mesmo a pimenta do reino, tem gente que é alérgica. É, exatamente. Então fique só atento nisso, se você aí vai fazer para vender. Aí o catupiry, você pega o requeijão. Tá. Tem algum requeijão cremoso que é o bom, aquele assim? Lá, é. É porque ele, por conta de ser mais consistente, então
Aquele lá é o ideal. Porque senão ele vai ficar muito molenga, né? É. Eu sempre faço normalmente com 100 gramas. Aí você vai ter a balancinha lá, né? A sua você pesa. E eu costumo fazer ele assim. Colocou um plástico embaixo. É. Quem não tiver, a gente tem esse aqui, mas quem não tiver, pode ser um aro ou o que tiver. É. Aí você molda ele. Não, né? Esse aqui é na faixa de uns 25, 32 reais. Legal, se você faz não bastante, vale a pena. Se a demanda é grande, aí eu tiro de cima, que né? Fácil. É super, super tranquilo. Abre. E agora? Aí, congelador. Quanto tempo, Lucas? O ideal mesmo de um dia pro outro. Tá, pra ficar se bem... Se não der de um dia pro outro, até você ver que ele tá firme. Que tá. Você possa empanar e ele não possa desmanchar ou... Boa. Então, freezer. E é bom que eu posso deixar congelado e usar quando pode, eu quiser, né? Pode, daquele jeito ali, 6 meses. Nossa. Aí ele vai ficar assim, ó. Ó, durinho. Pedrinha de gelo aqui. Boa. Pra poder empanar, né? Pra poder empanar. Gostei. Boa. Aí o que você faz? Eu. Aqui, ó. Fique à vontade, vou mexer na sua panela. Isso. Porque vai que o Cris não avisa a gente que as coisas estão acontecendo aqui. Já viu, né? A gente vai culpar ele. Né? Precisa colocar mais alguma coisa aqui, Lucas? Não, não, só... Aí a pessoa pode colocar mais azeite, se ela quiser. Uhum. Ou... É o tempero dela. Tá. Aí o catupiry aqui, o que, que eu faço? Pra passar ele no trigo primeiro, pra ele poder selar, eu passo ele na água rapidinho. Ah. Porque senão não tem como o trigo grudar. Ele não vai grudar. Não vai grudar. Aí, água, trigo... Aí passa no ovo. Boa. Normalmente, uma vez só, ele não gruda bem. Então, o que que eu faço? Eu passo uma vez, né? Dou uma... E passo de novo, se a pessoa gosta mais crocante. Ah, a gente aí pode você pode passar duas vezes, pode. Se eu quiser fazer isso como porçãozinha, eu também posso fazer ele em quadradinhos? Sabe o que eu fazia na hamburgueria? Sabe aqueles palitinhos de mussarela? Eu fazia da mesma forma. Um palitinho daquele, eu acho que eu partia em dois ou três, aí, e fazia isso aqui. Empanava desse jeito, aí colocava em assadeira para fazer primeiro o congelamento. Porque se você colocar num saquinho, por exemplo, uma porção, vai grudar tudo. Então, eu deixava num... Numa assadeira. Numa assadeira, ele congelava e eu depois só montava gostei, as porções. Gostei, boa ideia. Então, ah, simples, ó. Simples mesmo, e fica bonitão. Mais ou menos, quantos que tem de altura, Lucas? Ah, uns 2 centímetros. É, né? Eu faço sempre com 100 gramas, porque como vem o trigo, vem o ovo, ele então... Ele aumenta um pouquinho ele depois. Ele aumenta, é. Aí pode voltar pro congelador ou deixa na geladeira. Tá. Tá fazendo aqui, a casa é dele. tem gente olhando pra você ali, ó. Querendo saber se tá fazendo tudo certinho. Né? Quer ver se tá... Se tá dando tudo aí certo, refogou. Né, Jaque? Ele tá indo bem, Jaque? Tá do seu agrado, Jaque? Tá chique? Tá do seu agrado? Fala de novo aí pro povo ver. Tá chique? Tá chique. Ah, é legal. Daí o que você aí o refogado, ali. Colocou na costela. Que já tá desfiadinha. Que já tá desfiadinha, já foi na pressão, tudo. Aí você pode pôr um pouquinho de sal, do temperinho lá que você quiser. E ela vai ficar assim. Tá. Feito isso, a gente processa. Ah. Aí você vai levar no processador e ela vai ficar assim, ó. Vai ficar uma massinha. Vai ficar uma massinha. Eu fiz, de 130 gramas. Legal. Aí, tipo, tem gente que faz de 150, aí vai do... Do gosto. Do gosto e do, né, do que a pessoa for fazer, ou seja, pra vender, ou... Ou do tamanho da mordida. Né? Se você faz um muito grande, você não aí a mesma comer. Coisa do catupiry. Você vem com seu molde ou aro, que você tiver,
modela, às vezes, pra ficar tudo uniforme, pode virar do outro lado. Ah, é legal. E fazer também. Aí aqui, ó. Aí a gente tem uma... Tem gente que põe azeite, tem gente que põe manteiga. Eu gosto da manteiga. Ah, pra você poder colocar ele pra fritar. Isso. Pra grelhar, né? Isso. Se eu quiser congelar, posso congelar ele assim? Pode, desse jeito. Tá. Boa. Esse lanche, ele tá quietinho, né, Andresa? Tô achando. Tô concentrada. E ele fala tanto que às vezes eu falo assim, ó, se ele tá quietinho, ele tá concentrado. É. Não vou tirar a concentração dele. O que é, Andresa? A Andresa quer saber se você vendia esse lanche lá. Vendia. Assim, hoje tem bastante lugar, mas eu fui um dos primeiros a fazer. Olha, em Guará, que legal. Quando eu tinha. É. Porque hoje todo mundo, né, inventa coisas diferentes, isso, com os cortes, enfim. Mas, e virou uma febre, né? Virou. E é gostoso reinventar, né? Então, sabor diferente. A baconese, lá no Instagram, tem a receita certinho. Mas como é que faz, mais ou menos? A maionese, às vezes a pessoa já tem uma receita da maionese que ela gosta ou que ela faz, mas eu uso leite, uma pitadinha de mostarda, sal e vou batendo. Aí no fio de óleo eu frito a fatia de bacon ou o bacon fritinho e coloco pra bater junto. Eu deixo ela começar a encorpar pra não moer, pra ter uns pedacinhos de bacon, Senão ela vai triturar tudo. Senão ela vai triturar tudo. Boa. Quer sentir esse cheiro aqui? Nossa, boa, hein? Gostei dessa baconese. Uma baconese em cima de uma batatonese, ó. Né? Não é? É muito onese, minha gente. Gostei. Esquenta o óleo um pouquinho aqui pra gente pôr o catupiry. E aí, como é que tem que ser essa gordura, Lucas? Bem quente. Tá. Porque é rápido, senão ele vai derreter, né? Senão ele derrete, Olha, ele tá todo prendado aqui, minha gente. Pãozinho, colher, já passou, né, ali na manteiguinha. Selou. Tá seladinho. Você tá de parabéns. Parabéns. Você de casa, faz o seguinte, vai comentando aqui nas postagens. Será que a gente já tem alguns comentários? Coloca pra gente depois aqui, Dê. Já vai falando assim, gostei dessa receita do Lucas aí. Queria conhecer o Lucas. Ele é o Lucas, gente. Vamos lá, dá seguidores. Seguidores, seguimores pra ele. Afinal de contas, a gente fala do Lucas todo dia. Né? Ele falou, vamos começar com quem? Com o Lucas. É isso. O pão selado, maionese. Você sela um pouquinho de manteiga. De manteiga, ou passa nele, derrete, ou pode passar na chapinha mesmo. Alface. Saladinha. Que a gente é light. Né? É segunda. Se não, não dá certo. Tomatinho. Ele vai se virando aqui. Não fala nada pra já mim. Já tá acostumado. Já vai pegando. Lucas, quanto mais ou menos a gente pode vender um lanche desse? Hoje, Abby, um lanche desse de, acredito eu, de uns 28 a 35 reais. Legal. Porque é um insumo um pouquinho mais caro, né? Sim. Catupiry, tudo. Mas assim, você tem um lanche... Sensacional, não tem nem o que falar. Deixa eu pegar o catupiry aqui só pra gente ver na gordura. Igual ele fez, com batata ali já. É. Pode vender sua baconese separada. Aí você fala assim, você quer com baconese à parte? Aí vende lá. Ela tá um pouquinho fria, mas ela vai... Ah lá, já tá. Já pra fritar. Isso. Boa. Da geladeira vai ali pra fritar. Deixa eu tirar pra você essas coisas. Aí, temos um lanchão. Lanchaço. Como é que eu vou morder esse aí, Lucas? E a opção do prato. Que é muito legal. Que é muito legal, Porque às vezes... O lanche no prato eu vendia muito na hora do almoço. Porque fica um Porque uma a pessoa, retenção. eu quero comer o lanche, mas eu não quero comer... não quero comer um hambúrguer, tipo, meio-dia, uma hora da tarde. Aí a pessoa escolhia o lanche no prato. Boa. Que
que é como se fosse um, né? E é um almoço, tá? É, né? É uma refeição, né? É uma refeição. Antes da gente experimentar, enquanto vai fazendo ali, quero ler os comentários de vocês. Será que tem, minha gente? Chega mais, coloca pra gente aqui, Dê. Vamos ver o nosso Instagram. Malorenzo, meu lanche preferido da vida, que já tive a honra de experimentar. O Lucas arrasa demais em tudo que faz. Aê, que bonitinha! Roseli, sugiro festival de hambúrgueres enquanto o Léo estiver fora. Ó, oh, já estão querendo um festival de hambúrguer, minha gente. Começamos bem. Que coisa linda. Ah, meu amor, um beijo pra você, viu? Marlene, já tá dando palminha. Edna, deu água na boca. Vou te falar, tá tão bonito, né, Edna? Eu achei também. Falei pro Lucas que nós estamos bem hoje, viu? Tá na loja com fome, Núbia. A Núbia já falou que já tá com fome. Eu sou a Neuza Cardoso. Um beijo para você. Arrasou. Ah, Branquinho Viana, delícia. Você está de parabéns. Aê, coisa boa. Lúcia Helena, Lucas está mandando bem. Parabéns, tá mesmo? Tá arrasando, viu? Agora eu vou saber se tá delícia ou não. Pode, Andresa? Faz favor, continua comentando aqui que a gente vai ler sua mensagem hoje o dia inteiro. Agora eu virei o hambúrguer. Aí pode ser. Ai, como ela já tá cozida, pode ser no ponto que o freguês quiser. É. Ou boa. Achar melhor. Lucas, como é que eu vou comer esse lanche aí? Melhor partir, né? É, né? Partir, mas ficar aqui, né? É, não pode sair daqui. A gente... Abaixa um pouquinho, né, pra... Olha lá o catupiry, ó. No! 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 Ó. Uau! Que lanchão! Pode provar? Pode! Deve! Deve! Hoje é segunda. Hoje não é o dia da dieta. É o dia de pensar que poderia ser. Uau, que lanchão! Uau! Andresa de Deus! Vai dar briga hoje, hein? Vai dar briga. Já passaram lá na cozinha, tem, já tá cortada, Andresa, nós vamos abrir a boca, olha. Ah lá, ó, balinha. Sabe o que que é isso? Zoião. Balinha tá aqui, tá de ó. Olho. Desde a hora que eu cheguei pra colocar aqui, ele já veio. Pergunta o que é. Que é isso aí? Ele falou, como é que você fez? Isso, quer experimentar? Nós vamos colocar para os meninos experimentar um pedaço aqui a pouco. Que é esse aqui que tá mais certinho? Não, Luca, já pus o dedo aqui, ó. Já vai, nós vamos já comer com a mão. Vamos junto. Como é que você faz? Aí. É, dá uma apertadinha. Apertadinha. Com a mão. Arrasou? Nossa, que delícia. Vou te falar. Só um minutinho, né? O catupiry, ele fica cremoso, mas ele fica sequinho, Lucas. Fica. E assim, Abia, o nosso tempo aqui é um pouco curto, né? Então assim, eu já deixei um preparado. Uhum. Mas normalmente quando você tira, escorre, já monta o lanche e vai pra mesa, é assim, é muito... Ele fica... Nossa, ele tá... 10 vezes mais saboroso. Tá muito crocante, tá muito gostoso. Eu quero mais um pedaço. Né? Fazer o seguinte. Provar, pega um pedacinho desse catupiry e um pedacinho da carne. Então vamos falar pros meninos provar? Só o catupiry e a carne? É, dá. E o bacon? É, porque senão vamos eles vão conseguir com eles, né? Morder. Senão, eles vão chorar. Tô fazendo uma lambança isso aqui. Deve ter catupiry em tudo quanto é lugar. Vamos pôr num pratinho que a gente vai fazer agora um serviço de entrega. Delivery. Vamos dividir. Ah, eu preciso só dar uma porque mordida. Quem divide, multiplica, né? Como é que você faz o bacon ficar assim? Assa. No forno? No forno. Você pode fritar também em bastante óleo. Mas no forno não tem erro. Porque ele fica sequinho e crocante. É. Nossa, muito bom. Fica sem aquela gordura aiada. Ai, tá
até esmigalhando aqui pros meninos pra ficar mais fácil. Olha. Quem vai ser o primeiro? Quem vai ser o primeiro? Você. Ele, olha, JP. Ele tá... É. Vem, ele já vai trazer um microfone mesmo. Ai, meu Deus, ó. Eu seguro pra você hoje. Vai lá. Vou pegar isso daqui, tá? Tá, pode pegar o que você quiser. A gente espera você comer, tá? Pra depois perguntar. Arrasou? Arrasou? Uhul!